Boa tarde a todos Convido o doutor Luiz Guilherme Kramer para tomar certa mesa nós vamos dar início ao simpósio Obesidade, um Enfoque, um enfoque Translacional, organizado pela acadêmica Elete Busquelar. acadêmica Elete me solicitou esse simpósio já há algum tempo e ele vem muito a calhar. Praticamente todos os anos nós discutimos na academia o tema da obesidade e todos sabem a imprensa. Cansa de, de mostrar, e as estatísticas também, que a obesidade é uma epidemia mundial, né, de difícil tratamento e com uma recorrência grande após o tratamento. Não sei bem os números, mas pelo que a gente fala assim, no meio médico do dia a dia, é em torno de 40%. É, a gente vai ver se isso. É verdade, eu sei a mais, mas assim, na minha cabeça eu tenho que estar to em torno de 40% de quem faz, por exemplo, a cirurgia bariátrica, que seria o tratamento mais radical da obesidade, tem relatos entre 3 e 5 anos. Então, passo rapidamente a palavra a acadêmica Elétrica Bustelar para andarmos com o horário. Rígido para ter tempo de discussão, que eu acho que é sempre o melhor nesse simpósio. Cadê aquele a Elética falar? Boa tarde a todos. É com enorme prazer que eu fui encarregada pelo presidente, discutindo com ele, a organizar esse simpósio, que é uma doença, sobre uma doença que eu tenho interesse desde os meus anos como acadêmica de medicina. E hoje nós temos o prazer de ter na UERJ, chefiados pelo doutor Luiz Guilherme Kramer de Aguiar, no CEPEN, que é o novo prédio lá sobre pesquisa, de pesquisa clínica, prédio multidisciplinar de pesquisa clínica, um programa grande para cirurgia bariátrica. E a gente vai discutir aqui tantos aspectos de pesquisa básica e os aspectos que acontecem após a cirurgia bariátrica. Então, é um prazer muito grande para mim apresentar esse simpósio, que foi organizado em conjunto realmente com o Dr. Luiz Guilherme, e a gente traz as pessoas lá da UERJ que estão efetivamente trabalhando nesse assunto, como o acadêmico Mandarim de Lacerda, a professora Teresa Cristina Barja Fidalgo, o professor. Egberto Caspar de Moura e o professor Falcão, este o cirurgião responsável pela cirurgia bariátrica que nós estamos fazendo. E tem uma boa notícia que o Guilherme provavelmente pode dar em primeira mão para vocês sobre o tratamento da cirurgia, que a gente vai poder fazer cirurgia bariátrica em pacientes com maior IMC. Guilherme. É, eu queria agradecer, é, foi uma honra organizar esse evento aqui na Academia Nacional, junto com a professora Eliette. É, a gente está fazendo cirurgia bariátrica pelo programa junto, celebrado, né, um acordo celebrado junto com a Secretaria de Saúde. É, estamos completando já dois anos da, da primeira cirurgia, agora em agosto. Nós já fizemos 300 cirurgias bariátricas no Hospital Pedro Ernesto, nós estamos nos diferenciando dos outros centros por conta de, uma, de pacientes de mais alta complexidade e diante disso a secretaria de saúde é nos propôs ampliar o nosso programa para atendimento de pacientes com que a gente chama né de super obesidade e super super obesidade ou seja aumentando a complexidade e, e, e dando um enfoque ainda maior para o atendimento terciário do, do hospital universitário é, em obesidade. Então, é, essa é a boa notícia, que a gente agora, nesse segundo semestre, deve implantar essa, essa extensão do nosso atendimento. Além disso, eu tenho um ambulatório de, de obesidade clínica, desde que eu fui fazer o meu doutorado com a professora, em 2000. Então, isso, essa história, na verdade, não é de hoje. De hoje, basicamente, é a cirurgia bariátrica, mas a gente já trabalha com isso há mais de 20 anos, na UERJ. É isso, basicamente. Obrigado. Convido minha amiga, professora Tereza Cristina Vargedal, da UERJ, para nos falar sobre contribuição tecida de pouso na progressão tumoral e remodelação óssea na obesidade. Uma alegria ter a turma da UERJ toda aqui na Academia de Medicina, né? que é a nossa casa desde 1978. Boa tarde a todos. É um prazer. Eu quero agradecer à Academia Nacional de Medicina pelo convite, em especial ao professor Eliette, e o professor Guilherme Kramer por ter é, dado essa oportunidade para nós apresentarmos é, um pouco do que nós fazemos na UERJ nessa parte de pesquisa básica em obesidade, ah, vendo aspectos celulares e moleculares da contribuição do tecido adiposo ah, sobre a homeostase de outros tecidos. O me O quê? Oh, desculpe, estou demorando um pouco Bom, eu não vou me estender sobre, sobre falar sobre obesidade, até porque outros palestrantes, após a minha, a minha fala, vão estender melhor sobre, sobre esse assunto, mas chamando a atenção que, uma vez classificada pela Organização Mundial de Saúde como um acúmulo anormal e extremo de tecido adiposo levando risco à saúde, a obesidade realmente é uma pandemia e isso, esse acúmulo de tecido adiposo né, é o gatilho que vai levar ao aparecimento de quadros da, das gravidades da obesidade e seus quadros de e a, a, as comorbidades que associadas a ele. E no nosso caso nós resolvemos estudar o tecido adiposo, porque quando nós olhamos o acúmulo e a, e a, dispo, a, a disfunção desse tecido na obesidade, nós vemos que as alterações celulares e moleculares que ocorrem nesse tecido na instalação dessa doença tá, são muito é, características e proeminentes, caracterizando a obesidade como uma doença inflamatória crônica de baixo grau, inflamação de baixo grau. Isso é... ah, a obesidade no tecido adiposo... Desculpa. o tecido de pozo ele Oi? Ah, o tecido de tem uma barra lá é, o tecido de então durante a instalação da obesidade com o, ah, com o excesso de ácidos graxos livres esses ácidos graxos livres esterificando e acumulando no adiposto como triglicerídeos, ao mesmo tempo que essa hipertrofia do adipócito, os ácidos graxos livres também os agem como dumps, ou seja, como padrões moleculares de, de dano tecidual, ativando a resposta inflamatória, e essa resposta inflamatória faz com que esse tecido mude a sua o seu fenótipo, a sua configuração, e ele passa a ser um tecido inflamada ou seja, um tecido que libera citocinas pró-inflamatórias, ele vai liberar fatores e, e é inclusive, um aumento maior da liberação de microvesículas, vesículas extracelulares produzidas pelo tecido que vão que vão levar a, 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 a essa inflamação crônica característica. É, uma das características dessa inflamação crônica é o recrutamento e acúmulo de células inflamatórias, como macrófagos, por exemplo, que mudam sua polarização para produzir mais citocinas e, com isso, levar a um progresso, uma maior progressão e uma, uma potencialização da resposta inflamatória. Sabendo então, o nosso laboratório ele vem estudando. É, Ambientes inflamatórios em diferentes contextos e a inflamação, a obesidade nos chamou a atenção por causa disso. E a pergunta principal foi, como, esse, como ocorre essa, uh, essa, esse microambiente obeso dentro do tecido adiposo? Quanto que o tecido adiposo secreta? O que, é que ele secreta para contribuir para essa inflamação sistêmica? E mais ainda... Como é que ele pode contribuir na homeostase, alterando a homeostase de outros tecidos. E para chegar para investigar isso, nós uh, utilizamos, uh, montamos um modelo experimental em que nós chamamos de microambiente obeso modelo esse em que nós utilizamos uh, uh, tecido adiposo de humano. Proveniente de pacientes submetidos a. pacientes com obesidade submetidos à cirurgia bariátrica, né? e uh, em pacientes magros, ou seja, pacientes com IMC abaixo de 25, nós obtínhamos tecido adiposo a partir de cirurgias plásticas. Nos pacientes obesos, normalmente a média do IMC ficava entre 39 e 45 de, de IMC. Então, nós, esses fragmentos de tecido. Adiposo, eles eram, sub, eles eram uh, submetidos à cultura, colocados em meio de, uh, meio de cultura e após 24 horas nós tínhamos o que chamamos de microambiente adiposo obeso ou microambiente adiposo magro. E esses, o é, é, primeiro tenho que agradecer aqui aos cirurgiões e aos médicos que nos cederam o tecido adiposo. É, muito obrigado a Luiz Guilherme que tem realmente nos fornecido material excelente para o trabalho. Bom, o que nós fazíamos? esse, esse, micro, esse, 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 esse meio condicionado proveniente da incubação de fragmentos de tecido adiposo, de seja um tecido de adiposo, que eu vou chamar de obeso proveniente de paciente bariátrica ou magro, tecido adiposo magro, eles eram, esse, esse meio condicionado era centrifugado, retirado livre de debris e também em alguns momentos submetido a uma centrifugação diferencial para obtermos microvesículas. Microvesículas essas que atuam como carreadores de várias moléculas presentes no tecido adiposo. Ou seja, essas microvesículas elas podem agir como mensageiros à distância das mensagens que o tecido, que o secretoma do tecido adiposo confere. Então, nesse contexto, nós nós fomos ensaiar no primeiro momento o que, que havia nesse, nesse microambiente obeso né do tecido uh, proveniente de tecido adiposo obeso e observamos sem surpresa que o tecido adiposo uh, obeso ele liberava mais citocinas pró-inflamatórias do que o tecido de adiposo magro sejam citocinas como TNF, e também TNF, L1 e L8, quimiocinas como CP1, e também ah, fatores ah, de crescimento. Mas, mais do que essas quimiocinas, ele também liberava mais vesículas extracelulares, vesículas essas que ah, continham diferentes elementos, diferentes compostos, capazes, diferentes moléculas capazes de interferir eh, e serem doadas ou recebidas por outros tipos celulares. Num primeiro momento, nós investigamos os monócitos sanguíneos de pacientes uh, sadios, de pessoas sadias, monócitos isolados de pacientes sadias em contato com esse meio, uh, esse microambiente obeso, apresentavam uma característica mais inflamada, um fenótipo mais inflamado, capaz de migrar para o próprio tecido de pouso obeso e, com isso, se transformar em macrófagos e produzirem citocinas pro-inflamatórias. Na continuação uh, dessa, dessa investigação, nós observamos um fato bem interessante, que era uh, o, o tecido adiposo obeso ele liberava mais uh, TGF-beta, transforming growth factor, e esse transforming growth factor ele tem vários, ele participa na diferenciação celular de diferentes tipos de tecido, inclusive no câncer. Né? E observamos que o tecido adiposo tanto visceral quanto subcutâneo do paciente com obesidade ele liberava grandes quantidades, maiores quantidades de TGF-beta. Né? E uma vez que esse TGF-beta era uh, participa tanto do ambiente tumoral quanto na própria modulação e homeostase do tecido adiposo, nós nos perguntamos o que que aconteceria num paciente e, e, e outra é porque o, o pacientes obesos eles têm um pior prognóstico em determinados tipos de câncer, especialmente no câncer de mama. Então, a nosso, uh, o nosso ensaio foi colocar esse microambiente micro uh, adiposo obeso em células de câncer, células tumorais de câncer de mama. Essas células tumorais MDA-MB, elas são células que extremamente uh, metastáticas e uh, com alto poder de malignidade e para nossa uh, nossa surpresa nós observamos que o, o contato com o microambiente obeso faz com que essas células tenham um maior apresenta uma maior malignidade que é um o aumento, uh, um aumento da migração celular Observado in vitro, um aumento da invasão à matriz extracelular e também um aumento da sua atividade pró-angiogênica, né? vista também in vitro, através da, do ensaio de tubulogênese de células endoteliais humanas. E mais: esse esse todo esse, esse conjunto de resultados era estava em função também, de dentre outras coisas, da presença de uh, metaloproteases do tipo 9. No meio condicionado e também nas vesículas, que eram transferidas para essas células, aumentando a atividade migratória e invasiva dessas células. E em células não tão invasivas, células de câncer de mama, com características mais epiteliais. Novamente, nós observamos que essas células incubadas com o um meio. O meio obeso, obeso o microambiente, em presença do microambiente obeso, ela apresenta uma maior proliferação celular. Nós investigamos várias vias de sinalização relacionadas a esse aumento de proliferação celular de células MCF-7 endoteliais, e aumentava também a migração dessas células em conjunto com um aumento, uma diferenciação dessas células de um perfil. De um fenótipo mais endotelial para um fenótipo mais mesenquimal. Uh, a pergunta foi clássica: se, se ela está apresentando maior migração, maior proliferação e um perfil mais mesenquimal, existe, já estaria ocorrendo uma transformação, uma transição epitélio-mesenquima nessas células? Então, nós fomos, fomos observar algumas das características de transição epitélio-mesenquima, uh, que é a diminuição de. Uh, da expressão de moléculas é, epiteliais para uma maior exposição de, de, de uma expressão de moléculas do tipo mesenquimal. E observamos que a principal molécula endotelial dessas células, MCF7, era, estava diminuída quando em contato com o meio é, do tecido adiposo obeso. Observamos isso por várias técnicas, né? inclusive de imunistoquímica, e também uh, por uh, a expressão gênica dessa proteína. E, além disso, outras moléculas também foram observadas, como a Claudina, que é uma molécula que está diminuída na presença de... Um, de, da, do meio, obeso, do meio uh, tecido de obeso, uh, e também um aumento de moléculas características da, de, de um perfil mesenquimal, como uh, a vimentina e outras, além de, da a, a ativação da via de sinalização relacionadas à via mesenquimal, mostrando então que, na presença de um meio. Uh, de um meio ambiente, de um microambiente obeso, essas células com características epiteliais transformadas em células mais, mostrando que o meio obesogênico, obeso, faz com que haja uma maior malignidade dessas células. Né? Uh, e essa maior malignidade significa uma maior capacidade metastática, dentre outras, a metástase para, para uh, diferentes tecidos, como, por exemplo, tecido ósseo. Então nossa, nossa pergunta foi também como estaria o tecido ósseo na presença né, células ósseas nessa uh, né, na presença desse meio obeso. Então uh, observamos que trabalhando com osteoblastos humanos nós nós colocamos esses osteoblastos em meio bisogênico e fomos ver a maturação desses osteoblastos e o que acontece com os osteoblastos é que na maturação ele vai perdendo características de maturação características de maturação e aumentando a sua proliferação aumentando é, modificando o seu perfil é, a, seu perfil o seu morf morfológico e também né, uma característica interessante foi que existia uma menor característica de maturação, no sentido de que ele perdia a capacidade de mineralização dessas células na presença do meio ambiente ocupado. Outras características, como a perda de adesão também, mostravam que essas células estariam pareciam parecendo estar retraídas na sua maturação para um osteoblasto mais maduro para se transformar em osteócito. Na verdade, essas células apresentavam características mesenquimais, marcadores mesenquimais apareciam nessas células da presença do meio uh, condicionado do tecido adiposo obeso. E não só isso, como também essas células começavam a apresentar marcadores adipogênicos. Esses marcadores adipogênicos, inclusive tanto como Pipar-gama, como CBP, estavam em suspensão aumentada, e também essas células apresentavam uma característica de absorver captar gordura do meio, ou seja, elas começavam a se apresentar características de diferenciar para adipócitos. Essa de diferenciação de osteoblastos para adipócitos, pois já foi, foi um retardo do, da maturação de osteoblastos, ah, ocorre geralmente ah, em presença de TGF-beta, e TGF-beta estava presente no nosso meio de cultura obeso. Na verdade... Confirmando isso, o TGF beta é parcialmente responsável por essa dediferenciação de osteoblastos, voltando para o perfil mesenquimal, mas com características adipogênicas, e a presença do TNF como causador disso foi, foi é, caracterizada pelo uso de inibidores do receptor de TGF beta. Mostrando, então, que o, o microambiente obeso faz com que a maturação de osteoblastos esteja diminuída né? e ao mesmo tempo que eu não tive tempo não tive tempo não tenho tempo de mostrar no microambiente obeso o, o, a célula mesenquimal ela tem mais tendência a se transformar em adiposto em detrimento da maturação de osteoblastos eu agradeço a todos eu acho que eu passei do meu tempo né? mas eu estou aberta a questões obrigado as discussões vão ser ao final das apresentações. Convido a acadêmica Patrícia Rocco a sentar na mesa. Sentará a mesa, que ela vai ser responsável pelas discussões ao final. Convido o doutor professor Gilberto Gaspar de Moura, da UERJ, para nos falar sobre a origem da obesidade, fatores de risco e período da vida que podem nos tornar obesos. Então, boa tarde a todas, a todos aqui presentes. Agradeço, em primeiro lugar, o convite da Academia Nacional de Medicina, na pessoa do seu presidente, meu colega da UERJ, professor Francisco Sampaio, professor Pedro Novelino, minha mentora de sempre, minha colega da UERJ, acadêmica Eliette Busquelar, Luiz Guilherme, Pedro Novelino e. A minha querida amiga acadêmica Patrícia Roco é... Vou voltar aqui um, um slide. Pronto. É, quer dizer, seria muita pretensão minha falar da... das origens da obesidade. Eu vou aqui apresentar uma das causas principais, que eu, no meu ver, por que nos tornamos obesos e porque cada vez mais. Nos tornaremos obesos se nada for feito. Então, não tem uma causa única para a obesidade, nem duas ou três, talvez existam mais de mil causas diferentes. A obesidade não é uma doença simples, é, duvida-se até que seja uma doença, e ela é uma síndrome da mais alta complexidade. É, Existem os principais suspeitos, né? os alimentos ultraprocessados, que. De produção relativamente recente, né, da década de 50, do século passado para agora. A genética, que não responde, responde para alguns casos de heranças monogênicas, raríssimos, mas que é importante sim, mas é uma herança poligênica. E muito difícil da gente dizer: olha, esse é o conjunto de genes que levam à obesidade, porque não é. Para cada uma dos obesos, você vai ter um conjunto diferente de genes. E o sedentarismo. Tá? É, que é uma praga de hoje em dia porque ficamos o tempo todo no celular e é, no streaming. Então é, isso é o que acontece hoje, né? A solução seria simples: comer alimentos saudáveis, fazer bastante exercício. Mas isso é muito difícil e eu vou explicar, tentar explicar por quê. Eu não vou me deter muito tempo em relação à parte epidemiológica. A acadêmica Eliette vai, vai falar sobre isso, mas eu queria chamar a atenção que a América, os Estados Unidos, é o primeiro colocado em qualquer ranking de obesidade, mas o Brasil não fica logo atrás, não, ele está em quinto lugar, né? Então, é na prevalência de sobrepeso e obesidade. Em termos numéricos, é claro, o país, nosso país é um país grande. E se vocês forem ver o crescimento da obesidade nos países mais ricos do mundo, vocês veem que é constante em todos os países, inclusive na Coreia, que a gente associa os asiáticos com um perfil esguio. Né? Se você for comparar os BRICS, o Brasil está aí com 52% de sobrepeso, e a África do Sul é a campeã, mas por pouco, por 65%. A Rússia né, nos segue, com 59%, quer dizer, nos segue mais ainda, com 59%. E apenas China e Índia é, apresentam um percentual de sobrepeso ainda relativamente modesto. Quando você vai para a América do, do Sul, vocês veem que a, a prevalência de obesidade, aí já é a obesidade, é mais ou menos próxima nos países mais envolvidos da América do Sul. Bem, a obesidade, por si só, não seria um problema se ela não acarretasse, junto com ela, diabetes mellitus, hipertensão arterial, incenso coronariana, dislipidemia, doença de Alzheimer, ovários policísticos, osteoartrite, pelo menos 15 tipos de câncer diferente, nefropatia, né? e os senhores aqui vão, e senhoras vão dizer, olha, tem muito mais coisa associada com a obesidade. Uh, aqui, de uma forma geral, a gente coloca que a obesidade mata, e mata tanto no, em homens quanto em mulheres. Né? E uh, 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 muda um pouco a prevalência, o infarto miocárdio não, não é muito diferente entre homens e mulheres, o risco do obeso é duas vezes maior. No diabetes, eh, as mulheres sofrem muito mais, né? 10,4 eh, vezes mais, e os homens 5,3%, e a hipertensão. É, bem mais nos homens, seis vezes, e nas mulheres, três e meio. Isso está levando a uma redução da nossa expectativa de vida. Vocês veem que no Brasil a expectativa de vida ela foi aumentando né? de apenas 45% na década de 40 uh, para 76,3% uh, mais recentemente. Mas está vendo. Está estacionando. E, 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 e essa lentidão, essa desaceleração, em parte se deve à obesidade e às suas doenças correlatas. Agora, a origem da obesidade está na nossa origem evolutiva, como espécie, como Homo sapiens. E aí eu vou chamar a atenção desse grande geneticista ucraniano, né, que migrou para os Estados Unidos, o Teodósio que ele falava que, nesse artigo famoso dele, que nada na biologia faz sentido a não ser a luz da evolução. E, exatamente pela evolução, é que a gente explica por que nós temos, nós todos, seres humanos, temos uma tendência muito grande para acumular gordura e comer muito em determinadas condições. Isso é estabelecido, e aí eu vou falar do período... Bem no início das nossas vidas. Então, é, o que, que mudou de fazer que os nossos antepassados continuassem magros, mesmo tendo esse mecanismo evolutivo para se tornarem obesos? O que, que mudou drasticamente nessa, é, recentemente? Nosso estilo de vida, os alimentos ultraprocessados, o estresse e também. Até as mudanças climáticas e ambientais, que a gente vai falar também. E, é, falando das origens, das origens desenvolvimentistas da saúde da doença, ou seja, do Doherty, uhum. uh, nós começamos com a observação é, feita por James New, né, em 1962, dos índios-pima. E ele cria um conceito de genótipo poupador que os genes foram selecionados de tal forma para que eh, os caçadores-coletores, né, pudessem acumular gordura. No momento em que você sai de uma situação de eh, coleta, né, de alimentos para uma situação de fartura de alimentos, isso aconteceu com os índios Pima, né, eles, A reserva deles foi descoberta descoberto petróleo e eles passaram a ter eh, com os direitos civis nos Estados Unidos, ter direito à, à riqueza que estava no, no território deles. E eles ficaram assim, ficaram obesos. Né? Uh... Opa. Mas nunca se descobriram quais genes eram responsáveis por poupar. E aí se mudou a teoria no momento que esse casal da África do Sul, o Mervyn Susser e a Zen Stein, é... Descobri, fizeram um trabalho mostrando é, os recrutas né, na Holanda, cujas mães sofreram desnutrição. Eles nasceram justamente no período da grande fome holandesa causada pelos nazistas, né, pelo cerco dos nazistas. E aí eles mostram que os recrutas que passaram fome, em relação ao, ao, aos que não passaram durante a, a gestação, é, esses recrutas tinham sobrepeso enquanto os outros tinham peso normal. A partir daí, já na década de 80, isso foi em 1976, o trabalho publicado, na década de 80, o epidemiologista inglês, David Barker, com um o grupo dele, em Southampton, eles começam a estudar esses condados pequenos na Inglaterra e verificar o peso a nós ser com a obesidade depois na idade adulta. E havia uma correlação muito estreita disso e com doenças cardiovasculares e diabetes mellitus. E aí eles propõem, em vez de um genótipo poupador, a teoria do fenótipo poupador, que vai dar origem a todo esse conceito de doenças associadas ao desenvolvimento. Uh, mas aqui no Brasil, muito tempo antes disso, Josué de Castro já dizia isso, já mostrava esse tipo de efeito de programação de acordo com a desnutrição uh, na infância. Uh, isso foi continuado lá na Universidade Federal de Pernambuco, né, por Naide Teodósio, Nelson Chaves, ambos médicos também, e que mostrava através dos estudos de desnutrição proteica quais eram as consequências durante. O desenvolvimento uh, dos animais a partir dos estudos de José de Castro que foram feitos com a população do semiárido e do sertão nordestino. O Josué dá nome ao Instituto de Nutrição uh, da UFRJ. E uh, nós temos duas sociedades, a, a sociedade DoRAD Internacional, e temos o um braço dela, que é a Dorra de Brasil em que nesse congresso em Cancún eu trouxe e aí começou a, a dor de Brasil em 2020 é, para o Rio de Janeiro. Infelizmente foi justamente o ano da pandemia e nós tivemos que fazer o congresso virtual. Apesar de virtual, o congresso foi um sucesso e nós tivemos a, a, como consequência desse congresso uma série de apresentações e sequências financiadas em parte pela Faperj. É, e que estão no YouTube para vocês verem sobre todas as relações possíveis ah, das doenças que são é, iniciadas no início da vida, né, gestação e lactação principalmente, e as consequências diversas, inclusive professor Francisco Sampaio, em relação ao câncer de próstata, tá? <laughs> Tem o professor Justo Lin lá da Unesp que trabalha com isso e tudo, Alzheimer. É, doenças cardiovasculares, doenças endoteliais, professor Eliete, e, e, óbvio, o assunto do momento, que é a obesidade. E esse assunto é tão importante que foi capa da Time, e um, um grande epidemiologista brasileiro, César Vitor, que todos vocês devem conhecer, da Universidade Federal de Pelotas, ele cunhou esses primeiros mil dias de vida, a importância dele do ponto de vista de programação dessas doenças. E aí a gente agora está lançando um livro também com patrocínio da FAPERJ pela Editora Becalete, e foi lançado esse mês que por coincidência é o, o, o agosto dourado, né, o mês da amamentação, de, que a gente explica com vários colaboradores, né, é, como a amamentação pode moldar o resto de nossas vidas. Ah, e aí eu, eu coloco aqui o conceito desenvolvido pelo Sir Peter Gluckman, que foi ministro da Saúde é, da, da Nova Zelândia, né, e é da Universidade de Auckland, e o Mark Hanson, que era um grande colaborador do, do David Barker em Southampton, que é a hipótese da inconformidade ou mismatch, em que uh, se as condições iniciais da vida continuarem as mesmas, a sua adaptação é melhor. Mas, se há mudanças bruscas durante a sua vida, é, isso aumenta o seu risco de desenvolver doenças. Então, aqui fata um, um resumo da, das premissas dessa teoria da incompatibilidade. Né? E por que a seleção natural já não funciona tão bem conosco em termos de adaptação? A adaptação preditiva diz o seguinte, se, é, de acordo com as condições do início da vida nutricionais, o seu organismo se prepara fisiologicamente para se adaptar àquelas condições. Tá? E isso acontece durante o período de gestação e lactação. É, nós, mamíferos, sinalizamos isso através do leite. Então, há uma passagem de alguns hormônios através do leite que nos dizem que o ambiente nutricional vai ser pobre ou vai ser rico. E aí vários mecanismos fisiológicos se formam para se te adaptar melhor. É, mas esses mecanismos hoje em dia, não funcionam mais porque a gente vive demais. Nós vivemos hoje cerca de três vezes mais tempo do que os nossos antepassados, caçadores, coletores. E além disso, mudamos é, muito esse nosso ambiente até a nossa fase de reprodução, que é aquela na qual a seleção natural funciona. Né? A, a teoria da evolução darwiniana coloca que as adaptações ocorrem até o período reprodutivo. Depois, isso não, não interessa mais do ponto de vista genético. Né? Então, é, o fenótipo poupador implica em trocas evolutivas. A população ela é geneticamente semelhante, todos os espécies possuem genes poupadores e desperdício. A interação com o ambiente liga ou desliga esses genes, tá? de acordo com as condições iniciais da vida. E uma melhor adaptação aumenta a probabilidade de se atingir a idade reprodutiva. Mas após esse período, isso é inútil. E aí está um resumo do que vem a ser a programação metabólica ou plasticidade ontogenética, em que fatores nutricionais, hormonais ou ambientais atuam durante o período de gestação, lactação e até na puberdade através de mecanismos epigenéticos. Ou seja, RNA de interferência, metilação de DNA, cetilação de estona, e vão mudar a nossa fisiologia. Se as condições iniciais foram a mesma, você tem provavelmente uma melhor adaptação. Se há uma grande mudança, você pode ter risco de desenvolvimento de doenças. Nada disso é uma programação de verdade, determinística. É tudo probabilístico. E daí talvez que a plasticidade seja o melhor termo. Esses são os, todos, quer dizer, todos, uma grande parte dos fatores de programação: fatores nutricionais, como desnutrição, supernutrição, é, diferentes nutrientes, uh, endocrinopatias, como diabetes, hipotiroidismo, a própria obesidade, contaminantes ambientais, que é o que nós estamos estudando mais recentemente. Tanta poluição ambiental, plásticos e microplásticos, plasticizantes, agrotóxicos, as infecções, a Covid vai, vai afetar muito o desenvolvimento e provavelmente causando obesidade também. Bactérias, o nosso microbioma, né? e várias drogas. Inclusive, a gente tem estudado muito o cigarro, o fumo. Isso foi o que a gente já estudou: desnutrição calórica, o desmame precoce, a exposição ao cigarro e ao fumo, as dietas hiperlipídicas, a supernutrição, por redução daninhada, exposição a bisfenóis, agrotóxicos. A gente está estudando o glifosato e o tributil estanho, que é um composto que se passa no casco dos navios. Está proibido em alguns países, mas ainda tem muito e que provoca também associações. Esse é o nosso laboratório. Uh, nós temos feito pelos alunos de iniciação científica um, uh, a página no Instagram. Uh, no YouTube eu tenho alguns vídeos sobre isso, sobre a, a programação. Esse foi o primeiro estudo feito com a professora Magna Passos, da Instituto de Nutrição, em que a gente repete os estudos de Josué de Castro, utilizando a restrição proteica e a restrição calórica. E aí a gente observa que esses animais não só desenvolvem obesidade, como desenvolvem resistência a um hormônio que é a leptina, que é produzida no tecido adiposo e que reduz nosso apetite e aumenta a lipólise. Ah, esses estudos também eh, têm comprovação epidemiológica no, no, no corte de Pelotas, né, mostrando, por exemplo, que o desmame precoce está associado a obesidade e alterações como diabetes, ah, o, o corte de ribeirão preto que mostra também a associação de fumo com ganho de peso, ah, nós reproduzimos isso laboratorialmente, tá? com câmeras de fumaça e com implantes de nicotina, com bloqueio da prolactina, e isso aí são revisões que nós fizemos recentemente de todos os trabalhos tanto do nosso grupo quanto de outros grupos sobre esse tema. E aqui a gente mostra, no desmame precoce, como a leptina aumenta logo depois é, no desmame durante a lactação, aos 21 dias. E esse aumento passa para o filhote. E parece que eu vou pular essa parte aqui, que é do, do leite de vaca, também pode, a gente usou leite de vaca em ratos e causa obesidade, pelo menos nas fêmeas. A leptina aqui, que era uma grande esperança de tratamento, mas não funciona, porque ela provoca resistência a ela própria. Mas essa leptina, no início da vida, quando a gente injeta a leptina no, nos, nas mães, durante o período de lactação, os filhotes, durante a idade adulta, desenvolvem maior ganho de peso, ingerem mais alimentos. E também vão ter hiperleptinemia. Tá? É... Então, aqui nós temos a, a resistência à leptina causada pela injeção da leptina, junto com diminuição de adiponectina e aumento da insulinemia, aumento de triglicerídeos e resistência à leptina também. Bem, então, por que a leptina é um bom sinalizador? Porque quando você está com fome. Caindo a leptina, e o efeito dela no sistema reprodutor é estimulatório, você interrompe a reprodução, diminui a termogênese, aumenta a corticosterona, que é bom do ponto de vista de estresse, e diminui a atividade física. E a resistência à leptina ela foi preservada porque ela é importantíssima durante o período de gestação. Bem, uh, não vai dar tempo de eu falar dos pesticidas, mas o. Isso foi assunto, aqui mesmo na Academia Nacional de Medicina, de um simpósio sobre disruptores endócrinos, em que a professora Patrícia também apresentou os resultados do nosso laboratório. É, também, é, BPA causa obesidade, a, e a única coisa que parece proteger da obesidade é a restrição proteica. Tá? Mas ela mas, melhora, inclusive, é a, a, a insulinemia, então, um mas ela. Respeito. Nada, na lactação em que ocorre diminuição quando a... Animal... Okay. Então, a nossa mensagem final é o seguinte, a, a resistência à leptina parece um fenômeno comum no, na programação e pode ser uma das causas, não a única causa, é de que nos tornemos obesos. E, concluindo, as mudanças no fenótipo pador eram benéficas, né? A obesidade ela não é uma condição homogênea, sequer pode ser chamada de uma doença, pois uma doença que afeta mais de 25% da população. É, então não são as pessoas necessariamente obesas que são doentes né? mas o nosso ambiente obesogênico que está levando a isso. E aí a gente coloca essa pergunta e como serão essas pessoas no próximo século? Essa é o nosso UERJ, um IP. Esse aqui é o nosso laboratório, professora Patrícia Lisboa, professora Rosiane e eu, como, como docentes, os pós-docs Luana Lopes e Ayala Bertaço, E esses são todos os amigos que a gente fez, é, que a gente ajudou a formar e que estão espalhados aí pelo Brasil. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Gilberto Gaspar de Mora pela excelente apresentação. Convido agora estimado acadêmico Carlos Alberto Madarim de Lacerda para nos falar de obesidade, tecido adiposo marrom e termogênico. Excelentíssimo presidente, Francisco Sampaio, acadêmica Eliete Busquelá, membros da mesa, prezados confrades, confreiras, senhoras e senhores, eu vou continuar falando de obesidade, mas eu quero trazer alguma esperança. É, a obesidade, ela. Também está relacionada ao equilíbrio do que nós ingerimos e do que nós gastamos. Se nós ingerimos mais do que gastamos, acumula. Se nós gastamos mais do que ingerimos, emagrecemos. Há uns 20 anos, nós dizíamos aos nossos alunos que o tecido adiposo marrom. Em humanos adultos não era funcional. Mas trabalhos de pesquisadores nórdicos, como a pesquisadora Cannon e Nedengard, mostraram que, mesmo em adultos humanos, o tecido adiposo marrom pode ser funcional. E ele passou a ser um alvo das nossas pesquisas. Inclusive em vivo. Eu trago aqui uma imagem feita com um PET-Scan, mostrando a ativação do tecido adiposo marrom, aqui na, na, na parte supraclavicular, no pescoço, no mediastino, quando o indivíduo é submetido ao frio. Então, hoje eu posso ver isso no indivíduo vivo, e eu diria que esse alvo. É, pode ser relevante no controle da obesidade. Certo, pequeno probleminha até. Bom, vamos ao dicionário. Eu fui ao Stedman procurar o termo termogênese. E ele me disse exatamente o que nós já sabíamos, é uma junção de palavras, um prefixo com um radical grego. Termo é calor, gênese e origem é o, é o que produz calor no corpo. E ele, o próprio dicionário, ele já diz que esse calor pode ser produzido pelo tremor muscular ou pode ser produzido sem tremor. E Isso quando ele é produzido por tremor muscular, a língua portuguesa tem essa expressão, tremer de frio, isso faz parte do nosso cotidiano. E quando não é por tremor muscular, nós aí sim implicamos a termogênese do, usando o tecido adiposo marrom, como nós vamos ver. Nós temos. Basicamente, três tipos de adipócitos no corpo. E eles têm origem no mesoderma paraxial e quando expressam essa, esse fator miogênico 5, ele vem para a diferenciação em adipócito marrom. Quando ele não expressa o fator miogênico 5, ele vem para a diferenciação de adipócito branco. O adipócito branco, em algumas circunstâncias, pode ser estimulado para adquirir um fenótipo intermediário entre o branco e o marrom, que é chamado de, na língua inglesa, bright ou bege. Então, essa célula bege, ela é derivada do adipócito branco quando estimulado de uma certa maneira, que eu vou mostrar mais para frente, e ela passa a, a, a produzir o CP1, a proteína desacopladora 1, que nós vamos ver que é muito importante para a termogênese não vinculada ao tremor. Aqui eu tenho uma fotomicografia do tecido adiposo do camundongo, tirado da região interescapular mostrando esse aspecto tigrado devido ao enorme número que essas células têm de mitocôndrias. Vejam a micrografia eletrônica ao lado, mostrando o núcleo relativamente central e muita mitocôndria aqui com poucas gotículas lipídicas no citoplasma da célula. Essa é a característica do adipócito marrom. E comparando os três tipos, o adipócito marrom está ligado à termogênese, tem muita mitocôndria, tem esse aspecto multilocular. No camundongo e também no humano, ele está na região interescapular, principalmente, e ele tem uma origem embrionária. O adipócito branco, como nós já vimos, que é o MIF-5 negativo, ele é mais destinado ao estoque de energia, ele tem baixa atividade, é, não tem quase nenhuma atividade termogênica, tem pouca mitocôndria, ele é normalmente unilocular, expulsando o núcleo para a periferia da célula, ele faz parte dos depósitos de gordura visceral, subcutâneo, e ele existe no adulto. Essa imagem mostrando as posições em que esse tecido ocupa no indivíduo na criança e no adulto. Mas as pesquisas não são feitas em humanos. Nossas pesquisas são feitas em modelos animais. E, por exemplo, nós usamos muito o camundongo C57BL6, que reproduz muito próximo o metabolismo humano, inclusive no acúmulo de gordura. E nós temos algumas publicações que mostram aqui que esse é um modelo muito usado. Esse artigo aqui de 2010 é o meu segundo artigo mais citado na literatura. Tem mais de 1.500 citações esse artigo. E pela, foi quando, pela primeira vez, nós falamos num modelo especial para estudar síndrome metabólica e a parte hepática e a parte do pâncreas. O camundongo aqui ele foi dissecado. Essa ilustração faz parte dessa segunda publicação, mostrando aqui o que é o tecido subcutâneo anterior e no flanco do camundong. E quando abrimos a cavidade abdominal, o tecido perigonadal, ele será epididimário no macho e ovariano na fêmea. Também aqui o tecido ainda abdominal, o tecido visceral num camundongo obeso e num camundongo magro, para vocês verem como há o acúmulo de gordura mesentérica nesse animal, com todas essas características inflamatórias que já foram mencionadas aqui. E visto de dorso, aqui ele foi dissecado para mostrar o tecido marrom, que está na região interescapular. O centro energético do adipócito marrom é a mitocôndria. Então, eu vou fazer uma pequena é, é, revisão da mitocôndria. Isso aqui é tirado também de um artigo recente, mostrando que a mitocôndria pode ter várias formas, é, de acordo com a orientação em que ela é seccionada, em que nós vemos. A mitocôndria tem uma membrana externa e uma membrana interna que produz cristas. Nessas cristas nós temos e temos ribossomas e, dentro, e, e por dentro das cristas nós temos a matriz da mitocôndria que contém um DNA circular que é usado, inclusive, em testes genéticos de evolução. Esse espaço intermembranar é um espaço importante. Na membrana interna eu encontro a proteína desacopladora 1. Que, portanto, está nessa membrana interna. Ela previne a síntese de ATP, direcionando a energia estocada na mitocôndria para ser dissipada sob a forma de calor. A base molecular da produção de calor na mitocôndria está relacionada, portanto, ao CP1. Isso é o chamado mecanismo canônico de produção de calor. É o mais importante: mais de 80% do calor produzido no corpo tem essa origem. A UCP1 é um canal de próton que descarrega a energia gerada pelo acúmulo de prótons no espaço intermembrana da mitocôndria durante as reações oxidativas do ciclo de Krebs. É o que mostra essa ilustração aqui. Isso aqui é o transporte de íons na membrana interna, veja aqui, a membrana externa, a membrana interna, o espaço intermembranar. Mas, no final dessa, da, do ciclo de Krebs, a UCP1 impede que o, esse próton seja usado para produzir ATP e descarrega ele, aqui ele está mostrando na matriz, mas não é bem na matriz, é no espaço intermembranar, onde ele se acumula para produzir calor. Nem toda a produção de calor molecular está relacionada ao CP1. E quando ela não está relacionada ao CP1, ela é chamada não canônica. É o caso, por exemplo, do ciclo fútil do cálcio, que acontece principalmente na célula muscular, em que a bomba de cálcio é usada para desviar íons e produzir calor no retículo sarcoplasmático. Há ainda outros mecanismos vinculados à creatinina, vinculados ao metabolismo dos ácidos graxos livres, mas tem menor importância funcional. A, a célula branca, o adiposto branco, que sofre um mecanismo de amarronzamento, do inglês browning, é é feita através de certos estímulos, começando com o estímulo beta adrenérgico. O estímulo beta adrenérgico faz com que alguns é, fatores de transcrição nucleares, principalmente o pgc 1 alfa seja é, estimulado e ele vai ativar diversos pipares: o pipar alfa, beta e gama, relacionados os dois primeiros com a oxidação de ácidos graxos livres e com a estimulação da UCP1 e o PIPAR-GAMA fazendo a diferenciação do adipócito. O PGC1-alfa também é responsável pela biogênese mitocondrial. Ora, se eu quero aumentar a produção de energia, a melhor coisa que eu faço é ter mais usinas produzindo energia, mais mitocôndrias. Então, biogênese mitocondrial é um mecanismo importante... Para a célula, para o adipócito marrom e para o adipócito branco, que sofre Browning, que sofre amarronzamento, produzir energia. A transformação de adipósito branco em adipócito bege é reversível, ela depende das, é, dos fatores que serão é, estimulantes de um lado ou para o outro lado. Eu aqui selecionei essas duas células, o adipócito marrom e o adipócito bege. O adipócito marrom, já sabemos, ele é Mif5 positivo e o adipócito bege é derivado do adipócito branco. Ele é o adipócito branco que sofreu uma diferenciação momentânea que pode ser reversível. Ele continua vinculado ao metabolismo, como o restante do tecido adiposo branco e também ele é vinculado à fibrose, ele é antifibrótico, ele é anti-inflamatório e ele produz angiogênese. Já o adipócito marrom, não, ele é vinculado à termogênese, seja o CPU independente, método canônico, seja o CPU independente, o método não canônico. Tudo isso se joga aqui no adipócito marrom. E mais ainda, ele produz citocinas especiais, como o marrom vem do BAT, B-A-T, Brown Adipose elas só são chamadas de batocinas, as citocinas do tecido marrom. São inúmeras batocinas, algumas com função autócrine e parácrine, outras com funções endócrinas. E, portanto, nós estamos passando a conhecer melhor esse tecido adiposo marrom. Uma das coisas que nós fazemos ao estudar termogênese é medir a temperatura. É, no humano, isso é mais fácil. A gente tem vários tipos de termômetros que fazem isso. No animal, é mais complicado. Os trabalhos mais antigos usavam termômetro com a temperatura retal, mas eu tenho dificuldade de convencer o camundongo a se expor a esse vexame de eh, aferir a temperatura. Então nós estamos usando recentemente câmeras termográficas infravermelhas. Eu mostro aqui duas imagens. Nós construímos um equipamento de plexigras com uma certa altura sempre constante para que a distância da câmera ao animal seja constante. Vejam aqui, nós temos um alvo na câmera. Quando a gente faz a, a foto, aparece esse alvo. Vocês estão vendo aqui um camundongo. O dorso do camundongo e o alvo direcionado ao tecido interescapular, é, mostrando que ele tem uma temperatura, nesse momento, de 35,3 graus Celsius. Um outro camundongo, de um outro experimento, já tem uma temperatura maior de 40,6. Com isso, a gente conseguiu é, ter essa, essa análise mais objetiva. Um dos fatores que leva ao browning, ao amarronzamento do tecido adiposo branco, que geralmente acontece no tecido subcutâneo, é o jejum intermitente. Então, nós temos aqui dois artigos. Vejam, um animal magro e um animal obeso submetidos ao jejum intermitente, e o adipósito branco dele sofre uma diferenciação. De, de amarronzamento de Browning, tanto o animal magro quanto o animal obeso. Esses mesmos animais fazendo imunofluorescência para o CP1, vejam, antes do jejum ele não tem o CP1 apresentado e depois do jejum vários adipócitos apresentam o CP1 marcada, muito mais o um animal magro do que o um obeso. Ah, os genes da UCP1, isso aqui é o animal controle, que é o magro, o controle tratado com jejum intermitente, o obeso e o obeso tratado. Tanto no animal magro quanto no obeso, a UCP1 e o receptor beta-3 adrenérgico estão ativados. Como esse é um mecanismo de duas vias, também é possível que o tecido adiposo marrom. Principalmente no animal obeso, quando a obesidade se prolonga muito tempo, ele vai sofrer um branqueamento, que vem do inglês whitening. Então, eu tenho aqui um animal obeso, com dieta hiperlipídica, que é o melhor modelo, o mais translacional modelo para estudo de obesidade, é por dieta. Nada de animal nocaute. Animal nocaute é muito bom você bloquear lá o receptor da leptina, fazer o OB-OB, o, o Zucker e o que for, mas isso não existe no humano. É, é bom para você estudar mecanismos, mas não para comparar com o humano. O melhor modelo está bem definido isso, é o animal que fica obeso por dieta. Vejam, se ele prolonga a ingestão dessa dieta hiperlipídica por mais tempo, olha o tecido adiposo. É, marrom se transformando em tecido adiposo branco. Bom, vamos chamar a atenção. Agora vamos analisar o controle central do balanço energético. Eu coloquei aqui um cérebro, mas eu quero. Eu vou falar é do hipotálamo. Não do cérebro como um todo, mas do hipotálamo. O hipotálamo tem neurônios. NPY e grP que quando estimulados aumentam a ingestão de alimentos e com isso aumenta a energia aumenta a energia e com isso eu aumento o depósito de gordura o aumento do depósito de gordura estimula a leptina do tecido adiposo branco a leptina inibe o neurônio NPY e a grP. E estimula neurônios chamados aqui de catabólicos, é o PONC e o CART. Estimula o neurônio catabólico, ele inibe a ingestão de alimentos, com isso, ele também inibe, é, é, ele aumenta a, o gasto energético, faz um balanço energético negativo, diminui o acúmulo de gordura, e, portanto, esse é um ciclo que se autoalimenta eternamente. Nós estudamos isso em animais. Aqui eu tenho o corte frontal de um animal, do cérebro de um animal, analisando aqui pelo atlas do Paxinos. Eu tenho as referências exatas de onde está o hipotálamo e de onde está o núcleo arqueado. Aqui está ampliado. Isso aqui preto é a representação do terceiro ventrículo. Então eu sei que eu estou aqui na região do hipotálamo. Isso aqui é a eminência média do cérebro. E aqui está sendo representado neurônios NPY e neurônios PONC, com suas ações na ingestão de alimento e no gasto energético e no acúmulo. Isso ensejou algumas publicações, por exemplo, usando a semaglutida, esse famoso agonista do receptor GLP-1, que está muito na moda atualmente, e esse, a semaglutida regula. A sinalização hipotalâmica do apetite da saciedade em animais obesos. Isso aqui é a é, dessa região. E aqui os núcleos PONC estimulados e os NPY também. E aqui os genes. Vejam, o animal obeso tem uma depressão do, do neurônio PONC. E quando tratado com semaglutida, aumenta essa expressão. A mesma coisa aqui. É com o, o NPY é muito alto no animal obeso porque ele está acumulando gordura e quando ele é tratado com semaglutida diminui essa expressão e nós nós temos estudado também a cota que é um novo medicamento que ainda não está no comércio ainda não foi autorizado pelas agências mas ele já está para uso experimental ele é um GLP ele é um agonista do receptor GLP 1 e glucagon e também ele regula o núcleo, os neurônios do núcleo arqueado relacionados ao apetite e à saciedade. Vejam aqui a imunofluorescência. Não vou ter tempo de explicar isso com mais detalhes. Mas mostrando que no animal obeso, o NPY está aumentado e a cota do TIDA diminui. A mesma coisa no AGRP, aumentado no obeso e diminuído no tratado enquanto que o PON que está diminuído no obeso aumentado no tratado, assim como o CART. Esses é um, são resultados ainda não publicados. E finalmente vamos ver a temperatura desses animais tratados com cota dutida. Vejam, antes do tratamento, o animal obeso tem uma temperatura levemente menor, porém significativamente menor do que o animal é, magro. Depois de quatro semanas de tratamento, o animal obeso continua com a temperatura um pouco menor do que o seu controle magro. E o animal obeso, tratado com cota dutida aumentou a temperatura. Aqui eu tenho imagens representativas. Esses também são resultados ainda não publicados. Minha mensagem final seria que o amarronzamento é um. A aquisição de um fenótipo semelhante ao marrom para depósitos brancos, principalmente nos depósitos subcutâneos. A estimulação adrenérgica é, começa é, esse amarronzamento e a via termogênica. O PGC1-alfa estimula a biogênese mitocondrial e a transcrição da UCP1. O piparalfa estimula a irisina e aumenta a transcrição de UCP1 e a atividade. Browning, o amarronzamento de adipócitos brancos subcutâneos, é visto como um novo potencial, uma nova estratégia para combater a obesidade. Evidência experimental demonstrou que a redução da massa corporal e a melhora do metabolismo acontece após a indução de adipócitos Peg é, aqui eu estou chamando de Bright é outro nome que ele tem na literatura tanto por fatores nutricionais quanto farmacológicos o principal desafio nos próximos anos será determinar o impacto que o amarronzamento de adipócitos brancos podem ter no controle da obesidade humana muito obrigado pela atenção obrigado acadêmico Carlos Mandarim pela excelente apresentação, realmente translacional, e convido nossa organizadora, Acadêmica Elete Buschelar, que vai nos falar sobre o panorama atual da obesidade no Brasil e no mundo. Uh, boa tarde a todos. Eu queria muito agradecer ao presidente Francisco Sampaio pela oportunidade de apresentar esse simpósio e à Academia Nacional de Medicina, que é sempre um lugar maravilhoso para a gente vir toda quinta-feira. Agradecer a todos os participantes do simpósio, aos caríssimos acadêmicos e aos nossos convidados. Eu quero começar dizendo que obesidade sempre foi uma doença que me fascinou, porque é um desafio constante, a começar pelo fato de que o obeso às vezes, muitas vezes, não se acha doente, e a partir daí que todos os tratamentos tentados até agora têm uma eu não diria uma validade, mas uma eficácia relativa, porque uma vez que nós terminamos ou de, acabamos o tratamento, a possibilidade de voltar, ou do indivíduo voltar a ser obeso, é muito grande. E uma coisa curiosa é como o mundo evoluiu sobre o ponto de vista de comida, como nós falamos nos, nos apresentadores que nos antecederam. E é o seguinte, há um tempo atrás, há coisa de uns dois anos, a revista Scientific American mostrou a evolução do quadro da Santa Ceia através dos tempos. Isso foi uma das coisas mais curiosas para mim, porque quando as, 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 primeiras, as primeiras pinturas da Santa Ceia a gente tinha na mesa pão e algumas taças de vinho. A partir do século XVIII, XIX, aumenta a quantidade de comida na mesa da Santa Ceia, até que finalmente fica quase um banquete, que efetivamente não tem nada com o que aconteceu no início, quando isso foi pintado. Então, é uma coisa extremamente interessante, porque o nosso sucesso é um sucesso muito relativo. E isso é uma coisa que nos chama a atenção e desafio é sempre uma coisa muito interessante. Bom, é uma enfermidade crônica, isso todo mundo sabe, caracterizada pelo acúmulo excessivo de tecido adiposo que acarreta prejuízos à saúde do indivíduo. E outra coisa interessante é que também essa percepção de obesidade é uma coisa que varia muito de acordo com o, a, com o país que, a pessoa, que, o, que o indivíduo obeso reside e a classe social desse indivíduo obeso. Dependendo da classe social, meio quilo faz uma diferença enorme para a pessoa. E, em outras classes sociais, alguns quilogramas não fazem diferença quase nenhuma. Então, é uma doença multifatorial que a gente pode atacar. Por qualquer ponto de vista que a gente queira, desde o ponto de vista psicológico até o cirúrgico. Então, a gente, obviamente, define obesidade com IMC a partir de 30. A gente tem a classificação de sobrepeso e obesidade. E o que é mais preocupante hoje é o nível das crianças ou o número de crianças obesas que nós temos. E levar em consideração que, recentemente, eu vi um artigo que, como as crianças na China ficam a, maioria do, a maior parte do tempo nas escolas, quando elas chegam em casa, os pais, à guisa de compensação, dão um segundo jantar para a criança. Então, obesidade, por exemplo, na China, que era quase desconhecida, passou a ser muito maior. E eu lembro que todos esses filmes de grande apelo para adolescentes, quando a gente vai ao cinema, a gente percebe o número de adolescentes obesos, que hoje não é desprezível de maneira nenhuma. Então a Organização Mundial de Saúde afirma que a obesidade é um dos mais graves problemas de saúde que nós enfrentamos na atualidade. E a gente tem milhões de pessoas obesas e esses milhões aumentam a cada momento. A cada ano a gente tem mais pessoas obesas. Eu me lembro que há um tempo atrás eu levei um susto porque eu fui a um congresso em Mônaco e saí de Mônaco para visitar o meu filho em Nuremberg. E a primeira coisa que a gente vê é que em Mônaco todo mundo é magro. Quando a gente chega em Nuremberg, a gente leva um susto, que a gente acha que todo mundo é gordo. E a outra coisa é que é muito interessante, que a primeira vez que eu fui aos Estados Unidos para fazer o meu doutorado, eu levei um susto com os grandes obesos americanos. E hoje, se a gente viaja daqui do Brasil para os Estados Unidos, não tem susto nenhum, porque nós temos uma quantidade. Um bastante grande de grandes obesos aqui. Então, a gente tem que a obesidade dobra desde o ano de 1980. E a Federação Mundial de Obesidade prediz que em 2030, uma em cada cinco mulheres e um em cada cinco, sete homens terão obesidade. A, o New York Times fala hoje que a metade do, das pessoas no mundo. Terão obesidade, digamos, terão pelo menos sobrepeso em 2030. E, atualmente, nós temos mais pessoas com obesidade do que desnutrição. E isso é uma coisa que aqui no Brasil é uma quase uma novidade para a gente, porque a gente estava muito acostumado a pensar em subnutrição. E hoje a gente tem que pensar muito mais em obesidade em todas as classes sociais. Do que em subnutrição. E, junto com a obesidade, a gente tem várias comorbidades, como doença gordurosa não alcoólica no fígado, a gente tem enxaqueca, depressão, problemas pulmonares, ovário policístico, problemas articulares, enfim, nós temos uma leia de doenças que são realmente associadas. A obesidade. Eu tive recentemente uma doutoranda que fez cirurgia bariátrica porque ela não conseguia mais andar por causa dos joelhos. Então, isso é uma coisa muito séria. Agora, o que a gente vai fazer? Eu gostaria de acreditar muito no que o acadêmico Mandarim de Lacerda acabou de nos dizer. E, então nós temos várias comorbidades como e, e isso tem um impacto na saúde individual e pública e importantemente ele tem um gasto para a saúde que não é desprezível de maneira nenhuma então a gente diz que metade dos casos de diabetes a gente pode resolver ou diminuir, Anualmente, nos Estados Unidos, se a gente resolve o problema da obesidade. E quando a gente lê a respeito de obesidade, a gente vê que hoje, nos Estados Unidos, existem diversas cidades que estão apostando em exercícios involuntários, ou seja, que não exista ônibus em determinados lugares, como no centro da cidade, e as pessoas sejam obrigadas a andar. Isto é uma coisa extremamente difícil, principalmente nos Estados Unidos, que a gente tem drive thru por todos os lados. Eu gostaria de lembrar para vocês que há coisa de uns cinco anos atrás, a BMW resolveu acabar ou lançar modelos que você não tinha mais Aquela facilidade de direção e que os vidros não era mais hidramático, e os vidros não seriam mais é, corridos eletricamente. Imediatamente as ações caíram e a BMW voltou ao modelo que a gente tem hoje. Então, reduzir a prevalência da obesidade poderia prevenir a metade dos novos casos de diabetes, pelo menos nos Estados Unidos. E o que, que a gente gasta? Reparem, a gente gastou em. Dois, os Estados Unidos, desculpem, gastou em 2020 cerca de 2 trilhões de dólares, e a projeção é que 2035 vai gastar 4 trilhões. E isso vai representar 2,9% do Produto Interno Bruto. Então, o gasto na obesidade, e a gente vê isso aqui no SUS também. Que aumenta o tempo todo. E aquela ideia que a gente tinha que o gordo era uma pessoa feliz, alegre, etc., não corresponde à realidade. Então, sobre todos os pontos de vista, o gordo tem que ser olhado de uma maneira diferente. Então, a gente tem o número de pessoas com obesidade nos Estados Unidos é, aumenta. Praticamente dobra. Eu tenho que pegar meu óculos, porque eu não estou. Desculpa Ah, tudo melhora. 2020, a gente tinha 2,6 milhões. Em 2035, nós vamos ter 4 milhões nos Estados Unidos. E com obesidade, a gente vai passar de 988 para um bilhão. Então, nós temos aqui embaixo, os magros que são verdes em 2020 são maiores, mas em 2035 a gente vai ter meio a meio. Com relação à obesidade, a gente vai ter aproximadamente 25%. E em 1975. O número de países obesos acima de 25, 20%, 25% praticamente não existia, a gente não tinha isso. Agora, reparem, em 2014 isto já mudou muito e, a, e isso só vai aumentar. E o Brasil hoje é um país que está com bastante pessoas obesas, cerca de 20%. E isso tem todos os gastos e todas as coisas de prevenção e estudo, desde das, das, da bancada experimental até a cirúrgica, até a mesa de cirurgia. E nos Estados Unidos, em 2021, vocês reparem que não, existem, não existe nenhum estado dos Estados Unidos que a gente tem verde ou verde pontilhado de preto ou seja,. Menor que 25% da população com obesidade. A gente não tem isso. Toda a população tem, no mínimo, 25 a 30% de indivíduos obesos, quando não tem 40 a 45%, como, é, como em alguns estados na costa leste. Agora, é uma coisa interessante que, por etnia, a gente vai ver que os asiáticos ou descendentes de asiáticos têm uma prevalência de obesidade menor do que os hispânicos. E eu gostaria de chamar a atenção de vocês que nós temos em, nos, nos Estados Unidos que os hispânicos têm uma, uma prevalência de obesidade muito, muito grande, completamente diferente dos asiáticos. Então, além de tudo, nós ainda temos que nos preocupar. Com a etnia das pessoas, e aparentemente os asiáticos têm menor proporção, menor prevalência de obesidade. E no Brasil, nós temos mais da metade da população com excesso de peso. E isso é uma coisa muito preocupante, porque isso são dados de 2019. E de lá para cá, as coisas só pioraram. E um quinto da nossa população adulta tem obesidade. Agora é uma coisa curiosa mostrar que de acordo com o nível educacional das pessoas, a obesidade é mais ou menos prevalente. E aonde é menos prevalente é em mulheres com maior número de anos de escola. Então, mais de 12 anos de escola, nós temos uma diminuição na prevalência de obesidade de acordo com o Vigitel de 2019. Então, estudar vale a pena até por isso. E quando a gente olha essa curva, a gente fica muito assustado. É muito assustador a gente pensar que a gente saiu de uma prevalência de obesidade de 11%, quase 12% em 2016, para 20% em 2020, que é um aumento percentual. De 0,6 ponto pontos percentuais por ano, e que a gente tem uma subida que não para. Não, a gente não tem em nenhum momento uma diminuição da prevalência. E quando a gente pensa em déficit de peso, a gente tem isso muito, muito pouco hoje no Brasil. Nós temos 2.215. Dois, dois é, Pessoas com déficit de peso, uma prevalência de 1,6, enquanto de excesso de peso, a prevalência é 60,3. Então, nós temos que subnutrição não é mais um problema aqui, graças a Deus, mas, em compensação, o outro lado do espectro é um problema muito grave. E aqui nós temos a diferença entre 2002, 2003. 2008, 2009, 2013 e 2019. E vocês reparem que nós temos uma escada crescente e que não diminui até agora. Então, a gente tem que arranjar maneiras de que essa escada, ao invés de ser uma escada ascendente, ela comece a ser uma escada descendente. E quando a gente pensa em prevalência de obesidade em adultos, e compara os Estados Unidos, o México e o Brasil, a gente vê que as tendência, as curvas são muito semelhantes e todas elas ascendentes. E os adultos com obesidade em 2035, a gente pensa, pensa em 41%. E o o incremento anual é aproximadamente de 2,8%. Agora, o que é mais desesperador é que esse incremento anual em crianças é de 4,4%. Ainda é menor, o número é ainda menor em meninas do que em meninos, mas todas as curvas são curvas absolutamente ascendentes. E quando a gente pensa no impacto econômico, isto é enorme, porque nós vamos ter que gastar cada vez mais em saúde e para tratar as pessoas com excesso de peso. Então, sobre todos os pontos de vista, é importante que a gente pense em possibilidades. Eu gostaria de dizer aqui que quando gente, nós no laboratório temos sido chamados para conversar sobre esses inibidores do GLP1, eu sempre e as pessoas imediatamente relatam vários efeitos colaterais. E isso me lembra muito um amigo meu que infelizmente morreu, um grande estudioso de endotélio e que diz o seguinte: "If it's not a poison, it's not a drug." Evidentemente, não existe nenhuma droga sem efeito colateral sério. Então, nós temos que pensar como é que a gente vai resolver isso. E, na segunda parte do nosso simpósio, nós vamos falar numa solução possível, que é drástica, que é a cirurgia bariátrica. E nós vamos ver aqui que nós temos que o volume de. É, que as pessoas consomem varia de acordo com a sua classe social. Então a gente tem quanto quanto que as pessoas comem de é, comida empacotada, de quando é que a gente bebe, de refrigerante, de comidas processadas, óleos e snacks. E isso tudo é muito alto aqui no Brasil e a tendência é que continue aumentando. E Outra coisa importante é a o número de pessoas que são sedentárias. Isso é outra coisa muito curiosa aqui no Brasil, porque quando a gente vai à academia, eu passei a frequentar a academia de uns tempos para cá, até por uma questão de saúde, a gente percebe que quem vai à academia não são as pessoas que efetivamente precisariam de ir à academia. A maioria das pessoas que estão na academia. É, academia de ginástica, não estou falando da academia de medicina, são pessoas que não, normalmente não precisariam, digamos assim, por questões de saúde, vão muito mais por estética do que por saúde. É claro que é importante fazer exercício, mas a gente não vê gordos na academia. A gente não vê isso. E é outra coisa muito curiosa é que as pessoas vão à academia para fazer exercício, e, se elas pudessem, elas parariam o carro. Dentro da academia, elas não podem considerar andar 200 metros. Então, o exercício é restrito à academia. Não existe exercício assim antes. Ela não pode estacionar, sei lá, dois, dois, dois quarteirões, três quarteirões. Isso não existe. Se possível, dentro. Então, nós temos uma quantidade enorme de pessoas absolutamente sedentárias nesse país e a maior. A coisa mais interessante é que o Rio de Janeiro, que tem várias possibilidades para as pessoas se exercitar outdoors, é uma das capitais com maior percentagem de sobrepeso que nós temos no Brasil. Então como conclusão, a gente pode dizer que nos últimos 50 anos a prevalência da obesidade aumentou e hoje a gente tem uma pandemia real. A obesidade é uma doença que pode causar incapacidade prematura e morte por aumentar o risco de doenças cardiometabólicas, entre elas diabetes, hipertensão e outras, osteoartrite, demência, depressão e alguns tipos de câncer. A prevenção da obesidade e os seus tratamentos falham frequentemente a longo prazo, porque as intervenções no comportamento e para reduzir a ingesta ou para aumentar o gasto, elas não continuam ou não são disponíveis, como a cirurgia bariátrica, para a maioria das pessoas. E aqui eu me lembro de um amigo meu, com relação à mudança de comportamento, que ele dizia uma coisa muito interessante: começar é de muitos, perseverar é de santos. E nós não somos santos. Embora a prevalência da obesidade tenha aumentado em todos os países do mundo, existem diferenças regionais. A Ásia, por exemplo, é um pouco menor. E entender essas diferenças pode nos guiar na escolha de intervenções terapêuticas mais promissoras. E mudanças no sistema global de alimentação e aumento do comportamento sedentário parecem ser os maiores responsáveis. Pela epidemia de obesidade. Eu gostaria de agradecer muito a atenção de todos e, de novo, agradecer ao presidente Sampaio e à Academia Nacional de Medicina pela oportunidade de apresentar esse simpósio. Muito obrigada. obrigada, acadêmica Elétrica Muscalar, por esse excelente overview da epidemiologia da obesidade no Brasil e no mundo. Nós vamos agora ter um tempo razoável para discussão, mas eu queria fazer a primeira pergunta, e depois vou passar para a acadêmica Patrícia Rouco. É, em algum momento dos seus slides, V. excelência falou que uma, uma das consequências da obesidade é o ovário policístico. Eu, eu, durante uns anos, trabalhei com reprodução assistida, e a gente dizia que o ovário policístico entre outros problemas hormonais, causava a obesidade. Então, eu queria uma explicação disso. Por que, que a obesidade causa ovário policístico? tem alguma explicação. Porque a gente achava o contrário. Que o, o ovário policístico é que causava obesidade, não a obesidade causando ovário policístico. Não sei se, se a V. tem essa resposta ou alguém presente passar essa resposta aos universitários, no caso ao professor Guilherme, que é um endocrinologista, que eu acho que ele explica isso melhor. Na verdade, assim, é o que a gente fala de ovário policístico e obesidade é que ele está associado com uma comorbidade do, da obesidade. Se o indivíduo tratar a obesidade, por exemplo, com cirurgia bariátrica, ele vai melhorar o ovário policístico. Existe uma associação clara entre a resistência à insulina o ovário policístico e a obesidade. Agora, quem vem primeiro aí nessa história, a gente realmente ainda não consegue definir, não. Obrigado. Acadêmica Patrícia Roupa, com a palavra. Obrigada. Inicialmente, eu queria agradecer ao presidente ao acadêmico Francisco Sampaio, ao nosso vice-presidente, professor Acadêmico Pedro Novellino, a acadêmica Eliette Busquela, pela gentileza do convite, juntamente com Luiz Guilherme Aguiar. Eu me sinto extremamente honrada de estar aqui hoje discutindo sobre obesidade com pessoas que eu tenho um carinho muito grande há muitos e muitos anos, pessoas que me ensinaram a desenvolver modelos de obesidade. Não com o objetivo de estudar os mecanismos de obesidade per se, mas estudar o impacto da obesidade em doenças respiratórias. E hoje em dia eu venho estudando muito sobre o tecido branco, o tecido marrom, como é, fonte de células mesenquimais para a terapia de doenças respiratórias e sepsi. Então, a primeira apresentação, que foi da professora Tereza Cristina Barja Fidalgo, que falou sobre a contribuição do tecido adiposo na progressão tumoral e remodelação óssea na obesidade, todas as apresentações foram excepcionais e eu tenho várias dúvidas. E eu creio que o auditório aqui também os tem, e ao mesmo tempo que eu vou fazer um comentário, eu já vou fazer as discussões, que é as perguntas que nós podemos discutir ao final. E a obesidade realmente, todos sabem que é uma doença inflamatória crônica, e a professora Tereza Cristina falou sobre a liberação de vesículas extracelulares por esse tecido adiposo. Eu venho trabalhando bastante com vesículas extracelulares, não só para diagnóstico, mas também como terapia de vários tipos de doenças. E é muito importante nós sabermos, e o que a gente vai tem observado hoje em dia, é que essas vesículas celulares, essas células, advindas de tecidos brancos e tecidos adiposo branco e marrom, elas têm uma resposta distinta. Principalmente de uma doença chamada sepsi, que é uma doença que tem uma mortalidade muito grande. Achei extremamente interessante é, o comentário sobre o desequilíbrio M1, M2, que ocorre através dos dantes que são liberados é, dessas é, desse tecido adiposo. E a minha primeira pergunta, que é, pode ser respondida no final, Houve alguma caracterização desse tecido adiposo nos seus vários estudos do, do, das vesículas extracelulares, se elas têm mais características de exossomos ou é, microvesículas? Também achei extremamente interessante o fato de, desse desequilíbrio M1, M2. Né? Nós sabemos que o M2 tem uma maior expressão de TGF beta, e eu achei interessante esse papel de, do TGF beta não ser tão bom ser até em algumas situações mais deletérias, e eu gostaria da sua opinião a respeito desse fato. Seguindo esse excelente simpósio, nós tivemos a apresentação do professor Egberto Gaspar de Moro. Moura, Moura é, amigo. Assim como Tereza Cristina, de longa data, e que me ensinou também a fazer o modelo de programação metabólica, o modelo de obesidade, e que, Os que foram publicados pelos meus alunos de pós-graduação e pós-doutores, e aqui na frente de todos eu agradeço muito, porque ele me ensinou muito. Bem, e o que é interessante é que a obesidade. Não é uma doença, é uma síndrome. E alguns anos atrás, antes da pandemia, eu estava numa, num simpósio sobre medicina personalizada. E um dos conferencistas exatamente comentou que a obesidade não deveria ser tratada como uma síndrome, e sim como uma doença, porque ela teria fenótipos muito bem específicos em algumas e algumas características muito diferentes e eu gostaria de, da sua opinião será que nós temos que realmente olhar a obesidade tudo bem que é uma síndrome mas como uma doença um fenótipo específico em que seria interessante a gente... Olhar, talvez, terapias específicas, como a gente está realmente fazendo para outras doenças? É o que a gente discute sobre medicina personalizada no momento. Falou muito sobre programação metabólica, os fatores de programação, e um, um dos fatores que vem sendo muito discutido são as realmente essas infecções virais, e que nós sempre olhávamos né, a obesidade como nutrição, endocrinopatia, e hoje em dia a gente vê que o componente infeccioso parece que tem um papel muito importante na obesidade, e talvez tenha um papel importante também nesses fenótipos, e que talvez isso seja importante, fundamental para a gente avaliar no futuro. E Dando continuidade, então, temos essas perguntas também para o professor Egberto. Dando continuidade, eu gostaria de parabenizar também o acadêmico mandarim de Lacerda, que nos falou sobre obesidade, tecido adiposo marrom e termogênese. É, como eu comentei inicialmente, o tecido marrom vem sendo bastante estudado pelo meu grupo para a gente obter células mesenquimais desse tecido marrom e nós observamos que quando em animais obesos com sepse as células mesenquimais e as vesículas obtidas desse tecido marrom parece que tem uma atividade anti-inflamatória até melhor do que esses tecidos brancos. O, essa expressão essa expressão do MYF5+, é, ela é fundamental, inclusive, para a gente caracterizar é, esses é, tecidos. E eu achei extremamente interessante quando o acadêmico falou sobre a importância das mitocôndrias em toda essa atividade. E um dos pontos que... É, nós estamos vendo bastante nas mitocôndrias, não só as características metabólicas. A gente tem um aparelho chamado Ouroboros, que eu acho que é, todo, muitos dos senhores conhecem, que avalia a atividade mitocondrial. E nós também avaliamos é, nesses tecidos, é, não só a quantidade de mitocôndria, mas as características dessa mitocôndria, se tem mais fusão ou se tem mais fissão. E a pergunta, ela se faz exatamente nesses modelos que são extremamente importantes. Eu fiquei muito feliz de ter um, um modelo né, de doença metabólica né, que foi desenvolvido. Há essa diferença dessas características anatômicas da mitocôndria determinando a função mitocondrial? O que tudo leva a, a, a que nós pensemos sempre do, desse papel da mitocôndria no tipo de tecido adiposo. E que não é só saber que a gente tem mais mitocôndrias, mas essas características anatômicas e funcionais serem talvez mais importantes. E uma pergunta, e aí é meio indelicada, mas eu vou fazer, o que eu acho que todos querem saber, afinal de contas, a semagotida vale a pena? Porque eu acho que todas as meninas gostam de saber disso, né? se vale a pena a gente investir na semagotida ou não. E saindo um pouco é, desse tópico e continuando essa discussão sobre esse tema... É, que é um, um panorama extremamente atual, e a professora Iliette falou sobre a obesidade no Brasil e no mundo. É, é interessante que, como eu falei anteriormente para os senhores, é, o meu foco sempre foi em doenças de pulmão. E hoje em dia, o nosso foco também está sendo em monitorização. E eu tenho venho trabalhando muito com o, o grupo da Alemanha para monitorizar é, pacientes com obesos ventilados mecanicamente, que parece que tem um comportamento completamente distinto do que os pacientes que tem, eh, não são obesos. E o mais interessante disso é o fato, quando a professora Eliette, a acadêmica Eliette Busquelá, falou sobre a obesidade acima de 40%, e o que é mais importante ainda, professora Eliette, é que parece que os mecanismos e as respostas desses pacientes com essa obesidade tipo 1, um, 2 ou 3, elas são distintas. Então, o estudo que a gente publicou recentemente, eu acho que foi em 2022, que a gente chamava de superobesos. E que a gente via que a resposta inflamatória desses superobesos parecia ter uma resposta proteômica distinta dos obesos que a gente dizia que era acima de 30 e que é entre 30 e 35. E isso passa a ter um papel não só é, sob o ponto de vista de terapia, mas sob o ponto de vista também epidemiológico. E o mais interessante disso, eu sou de uma época que é, eu sei que muitos são, têm um, um tempo maior de vida e de experiência do que eu, que a gente começou a estimular muito a cirurgia bariátrica. A UERJ foi um dos primeiros. É, as primeiras universidades, o Hospital Pedro Ernesto trabalha, trabalhou muito nesse contexto no estímulo da cirurgia bariátrica, e isso eu acho que é um problema de saúde pública, não só pela obesidade per se, si, mas para a gente conseguir diminuir o número de diabéticos, de hipertensos, de infartados, porque uma vez que essa cirurgia possa vir a ser feita. O, a quantidade de medicamento utilizado pelo SUS, seja para os hipertensos, diabéticos, etc., vai reduzir, e talvez o custo também, talvez isso seja discutido. E eu gostaria da opinião é, da acadêmica sobre isso, assim como é, se existem estudos mais detalhados acerca dessas etnias. Que são tão importantes e que também foram discutidas nesse simpósio que eu participei sobre medicina personalizada. Bem, eu creio que falei muito novamente, eu gostaria de parabenizar a todos e gostaria de passar a palavra para a nossa acadêmica Eliette Busquelar, para que possa fazer seus comentários. Muito obrigada. Eu gostaria de passar a palavra à professora Tereza Cristina para responder depois ao professor Egberto e ao acadêmico Mandarim, e a seguir a gente vai abrir o Discussão para a plateia, por favor. Uh, Patrícia, obrigado pelas suas observações, uh, perguntas muito importantes e pertinentes, e uh, a, sua, a sua dúvida, uh, a pergunta que você Cadê? falou inicialmente era um a caracterização dessas microvesículas, dessas vesículas extracelulares. Uhum. Na verdade, nós temos caracterizado essas vesículas, nós temos uma boa parte da proteômica dessas vesículas, mostrando a diferença de, uh, de uh, tipos de proteína, especialmente de proteínas funcionais, ou seja, como essas proteínas funcionam e, é, nos três, nos três um, em, em, em três compartimentos: o subcutâneo do obeso, o subcutâneo, o subcutâneo do magro e o visceral. E nós observamos que o visceral tem uma quantidade diferencial de proteínas muito grande em comparação aos outros. Né? Existem, pois, existem proteínas comuns. Mas a proteína das, o perfil proteico proteômico, melhor dizendo né? proteômico do visceral é, é, bastante, é bastante diferente. E esse tecido visceral ele também tem uma quantidade, como eu falei né? ele produz uma quantidade de vesículas muito maior e, essas, e ele tem uma, quanti, uma, uma proporção de vesículas de maior tamanho, ou seja, de maior que, maior que 100 nanômetros bem, bem característica, e uma quantidade de exossomas, que é o que nós estamos investindo agora. Né? Especialmente porque esses exossomas são os principais carregadores de microRNAs. E são os microRNAs que vão atingir outras células e mudar, podem mudar o perfil das outras células. Então, nós temos caracterizado essas vesículas, e várias vesículas do tecido, muito mais do tecido controle do que do tecido obeso, são vesículas provenientes. De Cellatron. Professora Tereza, por favor, porque se a gente precisa passar depois para os acadêmicos, por favor. Equipe Terminando, você me perguntou a mim, o M2 realmente, o M2, no perfil dele, resolutivo, ele é bem mais. tem muito mais TNF. O M2, que são vários tipos de M2, o M2 anti-inflamatório, ele tem um perfil que também tem TNF, que faz parte, o M2 está mais no tecido magro, então o TNF faz faz questão. E o TNF tem um papel dual, tanto na adipogênese quanto nas osteogênese. Obrigada. Professor Gilberto dois minutos, por favor, que nós estamos em cima da hora. Agradeço as perguntas. Vou tentar responder rapidamente. Eu acredito que obesidade é uma doença extremamente heterogênea, ou uma síndrome, como quiser. tá Então, a, a, a medicina personalizada pode ajudar, sim, a que você tenha um tratamento mais direcionado para N tipos de obesidade. Não sei se fiquei claro respeito. E, e quanto à infecção, isso é muito importante. Eu acredito que todas essas pandemias que nós estamos tendo vão modificar ah, a tendência, não só a obesidade, outras doenças, né? É, dessas crianças que nasceram de 2020 até 2022, durante o período. E, ah, só para confirmar isso, já existem estudos que mostram diferenças de perfil de obesidade nas mães que têm parto obstétrico, os filhos, né? e daquelas que têm parto natural, sendo que o parto obstétrico tem maior risco, porque não forma um microbioma Normal, adequado. Tá? E, é, me permite só uma coisinha em relação ao professor Mandarim. É, nós temos uns estudos também de programação de fumo e desmame precoce que vão no mesmo sentido seu, mostrando uma menor inervação do sistema simpático e tecido adiposo marrom nos animais adultos. Obrigado, professor Gilberto. Cadê Mandarim? Tem uma pergunta para ser respondida. Bom, a questão é sobre as mitocôndrias. Mitocôndria é um mistério. Eu não sei nem de onde elas vêm. Ninguém sabe. Há várias teorias. Qual a origem da mitocôndria? Uma organela que tem DNA próprio. Ela, sim, você tem razão, viu, Patrícia? Quando, em determinadas doenças, a mitocôndria modifica a sua forma. É muito é, tradicional, qualquer... É, é, morfologista sabe que doenças hepáticas, metabólicas, as mitocôndrias aumentam o número de cristas. Isso está bem determinado, o professor Basílio aqui pode depois confirmar isso. É, mas eu queria me meter numa outra resposta aqui a respeito da Síndrome de stein leventhal que foi uma pergunta aí do ovário policístico e a obesidade. Eu trato obesidade, eu não melhoro o ovário policístico. Então, quem vem primeiro é o ovário policístico. A obesidade é decorrente, faz parte da síndrome de Sting-Leventhal. Minha contribuição pequena, muito obrigado, gostei muito. Obrigado, Cadê Mandarim. Também era essa a minha impressão, que eu vivi clinicamente a vida toda isso. É, agora eu abro a palavra aos acadêmicos acadêmico Walterzinho, dois minutos, depois a academia, dois minutos, que nós estamos no horário do chão. Bom, é, se disse senhor presidente Francisco Sampaio, em nome de quem eu saúdo, todos os outros acadêmicos, acadêmicas, convidados. É, nós precisamos tomar um certo cuidado, porque é um campo onde os vieses existem e não são poucos. A começar pelo índice de massa corporal. Se eu fizer o um cálculo para o Arthur Zanetti, ele é obeso. E, no entanto, a gordura do organismo dele deve ser quase zero é músculo puro. Se eu fizesse o mesmo cálculo para um bulldog, ou dog inglês, ele seria obeso. E um cachorrinho gordinho não seria obeso. Então, acho que é preciso redefinir esse índice, porque ele não define obesidade ou definir a maneira de se encontrar a obesidade. A outra coisa é que, nos multifatores e vieses, por exemplo, se eu comparar um pão brasileiro com um pão francês-francês, a farinha é completamente diferente. Eu tenho três amigos aqui no Rio de Janeiro que são padeiros, e os pães que eles vendem têm farinha importada. Custa 40 reais um pão, mas é um pão de farinha que vai durar uma semana inteira. É diferente a farinha. Então, não é porque é pão e pão que é a mesma coisa. Não é. é e, por isso, e, e aí a gente vai com todos os outros ingredientes, é, formulações, etc. etc. É, se pega um francês raiz, ele vai andar muito, ele vai comer pão, ele vai é, comer muito queijo, tomar muito vinho, e ele é mago. Por que isso? talvez ele tem que pegar a linha do metrô todo dia cheia e, e não é, não anda de carro muito bem então eu quero é, eu não vou ficar falando muito os viéses são muitos eles podem não aparecer e, e às vezes a gente fica como o mandarim falou entre o que que é causa e o que é consequência o que é causa e o que é consequência e isso pode ser uma mistura de muitas causas e muitas consequências e muitos viéses muito obrigado muito obrigado, acadêmicozinho. Querida acadêmica Nardi, dois minutos. Excelentíssimo, senhor presidente. Eu quero cumprimentar também a acadêmica Eliette Busquela pela excelente organização, a todos os apresentadores, que eu apreciei muito. Mas eu vou começar respondendo uma pergunta que a acadêmica Eliette fez ao começar a sua apresentação que a obesidade chamava sua atenção porque era algo que os obesos não notavam que eram obesos. Não notavam, uma hipótese que eu tenho, é que a obesidade é uma doença cerebral. A obesidade ela é uma doença que tem fatores genéticos, fatores ambientais, mas sem dúvida... As pessoas ficam viciadas em comida. Ah, alimentos processados, alimentos com muito açúcar, alimentos com muito sal, podem desenvolver dependência. E assim como o álcool e outras drogas, que vêm avisos, e essa substância pode causar dependência, o abuso etc., os alimentos, os refrigerantes e outras substâncias que causam dependência de comida, também deveriam ter essa questão. A obesidade é uma doença cerebral e faz com que o obeso não se sinta obeso e queira comer mais e mais e mais. Por isso, a cirurgia bariátrica tem resultados tão questionáveis, porque opera o estômago, mas não o cérebro. E quanto ao acadêmico Walterzinho, eu concordo plenamente com a questão do pão, porque eu gosto de fazer pão e quando. O fermento, a farinha é importada, fica muito melhor e dura mais. Obrigado. Obrigado, acadêmico Antônio Nardi. Nós estamos no horário do chá. Convido nossos acadêmicos, nossos convidados, para se dirigirem ao Salão Nobre para o chá acadêmico. Retornamos às 18 horas em ponto.